Alô. Alô. É, eu não sei se eu poderia mostrar isso. Esqueci que eu ia editar. Tá. E a passada dos moleque. Te esquece, quem não conhece dessa internet. Era difícil de ter na noite. E que favela pode estar no topo. Difícil de ter andador de noite. Cadê o senhor? Tá. E a passada dos moleque. Te esquece, quem não conhece dessa internet. Gostei disso.
Era difícil de ter vergonha na noite. Sei que favela pode estar no topo. Tem muito mais na minha pegada. Era difícil de ter vergonha de noite. Cadê esse mundo? Tá, esqueci agora como é que mexe no cão. Mexe no cão. As paredes, deixa eu colocar as paredes. Eu acho que é um degradê. É menos. Tá. E a passada dos moleque. Não te esquece, quem não conhece dessa internet. É. Gostei disso. Era difícil de ter vergonha na noite. Sei que a favela pode estar no topo. Tem muito mais na minha pegada. Era difícil de ter vergonha de noite. Pode botar no 64. Chegou na. Tem como inverter? Nossa. Era assim não, pai. Deu. É, não sei nem o título da live, pra falar a verdade, né? A gente vai nele. Aí meu irmão tá falando ali se você consegue botar um filtro. Olha a passada dos moleques. Quero você como eu quero. Não vai, não é? Minha jornada. Cura médium aqui. Encostar esse aqui. Eu. O cão ele conseguir dessas margens que eu quero. Vou colocar um quadrado aqui. E eu colocar um quadrado aqui e jogar isso pra cá. Aí eu consigo dar um zoom aqui, né? Eu quero você como eu quero.
É, muito bem, tem número 40. Não, diminuir. Vou querer esse aqui bem mais pra cá, ó. Não, tá esquisito. Tem que pegar mais imagens do Lash. Dispositivo de áudio, cadê os filtros? Gente, chega pra baixo ou pra cima? Testa, alô, alô, alô. Aí eu consigo dar um zoom aqui, né? Eu quero você como eu quero. É muito bem, tem 0,40. Não, diminuir. Vou querer esse aqui bem mais pra cá, ó. Não, tá esquisito. Tem que pegar mais imagens do Lash. Dispositivo de áudio, cadê os filtros? Chega pra baixo ou pra cima? Testa, alô, alô, alô. Eu creio que seria pra cá. Aí eu consigo dar um zoom aqui, né? Eu quero você como eu quero. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. É muito bem, tem 0,40. Eu quero você como eu quero. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. É muito bem, tem 0,40. Acho que ficou foi mais alto. Eu quero você como eu quero. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. É muito bem, tem 0,40. Acho que ficou foi mais alto. Eu quero você como eu quero. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. Tá repetindo, não entendi. Ah, tava no loop fim. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. Tá repetindo, não entendi. Ah, tava no loop fim. Vai demorar pra eu conseguir achar, mas acontece. Tá repetindo, não entendi. Ah, tava no loop fim. Ok. Esperar um tempo aí, acontece, vamos lá. Eu quero você como eu quero. Eu tenho que colocar uma de fundo, não deixar esse preto. Esse preto até que tá da hora. É, fica meio que um estilo.
comentar aqui. Jogar pra cá. Minha jornada. Diminuir essa luta. 40. Então. Ligado na hierarquia do design aí. Nossa. Tá pra cá. Isso aqui deixa 64. Minha jornada tá muito em cima. Web design. Não, mas isso aqui tá muito pequeno pro meu gosto. Eu queria deixar 64, mas não vai dar. Vou deixar aí 64. Cadê? Isso. Aprendendo a mexer, né? Deixa eu ver se tá razoável. Jogar no ao vivo. Cadê? Isso. Aprendendo a mexer, né? Acontece, deixa eu ver se tá razoável. Jogar no ao vivo. Cadê? Terá um longo infinito aqui. Ai, 0, deixa eu ver se tá bom. Assim, vou colocar só um texto maior aqui. Acompanho esse novo. Eu teria que tirar isso aqui. Área no. Vai pra esquerda, né? Acho que seria melhor no meio. Eu quero você como eu quero. Não. E quebra. O que tá melhor? O que está melhor? Acho que é isso aqui. Ai, deu uma dor no meu pé. Ixi, pior aqui. Live 01, esse negócio não tá massa. Tá, background é abstract. Massa. Massa. Deixa eu ver se eu acho que algo que me atrai assim que é minha cara. Mas muito provavelmente não. Gostei desse olho aqui. Essa é a câmera? Explorar esse estilo. Explorar esse estilo pra ver. Esse roxinho aqui, ó. Parece o Google Chrome. Poxa. Cadê o berinjela que gira? 90 graus. Não.
Então, é esmaecida. Deserto, tendo crescimento melhor. Cuidado, deixa eu procurar outras imagens aqui. Acho que é interessante também, não deixar de fundo. Eu quero você como câmera, eu mexi na câmera. Vou olhar aqui que eu consigo ver em tempo real. É assim, quando você vai criar, eu só tô testando aqui o áudio. O áudio não, a câmera, como é que eu fico? Agora eu vou voltar aqui, ó, abrir minha livezinha. É assim, quando você vai criar, eu só tô testando aqui o áudio. Pode não, a câmera, como é que eu fico? Agora eu vou voltar aqui, ó. Esse Abrir minha... ângulo não me favorece muito. O pai feio, pai fica feio. E pra lá a gente vai melhorar. Melhora, melhora, melhora. Esse abstrato aí também. Seu background. Bater na fama. É uma galinha. Oi? Gostei dessa floresta aqui, ó. Vamos lá. Meu PC vai ficar cheio das imagens. Pegar essa de trás, dar uma crescida e jogar pra cá. Eu quero você como eu quero. Cadê o... Paguei a imagem? Pronto, agora tá do jeito que eu queria. Eu somente isso aqui. Vou bloquear isso aqui para me atrapalhar. Tá dentro do quadrado. Tá dizendo, né? Acompanhando o crescimento do marketing. Tá dizendo. Eu vou baixar, o Paulo Nuz parecido com Ramondinho. Aqui em painel. Eu consigo aqui na lei. Vou editar a thumb por aqui. Quem faz? Texto do seu parágrafo. Será que demora quanto tempo para atualizar? Essa foto minha aí, parceiro. Será que demora quanto tempo para atualizar? Você não tá com zoom? Essa foto minha aí, parceiro.
Será que demora quanto tempo pra atualizar? Tá, acho que na F5. Oxente. Oxente, mas olha só, velho. Por que você fez isso? É bom, né? Eu deixo pronto aqui, eu já mudo aí e boto 2, live 2, 3, 4, 5. É isso. Mudou ainda não. Pessoas e blogs, restrições nenhuma, software de codificação. Minha jornada web design. Personalização, chat ao vivo, responde qualquer um. Restrição. Detalhes. Tá, tem mais alguma coisa que eu possa colocar aqui que possa me favorecer? Não. Diamante da transmissão, não. Português. Português do brasileiro. Ah. Essas tecnologias de hoje em dia. A questão da tag ali também, né? Português do Brasil. Eu creio que essas tags ficam de boa, não vai me dar bloco. Já tomei foi um bloco no IG lá. Desenvolvimento web. É, design. Ah, posso colocar meu nome, vai. Tem que trocar. Jogar Gonçalves, web design. Web design. Ah, minhas costas. Tá. Acho que a tag que pode me dar problema é essa daqui. Está salvado, parceiro. Não muda, não muda. É a primeira. Eu cheguei a mexer no canal, que vergonha. A gente é assim, precoce. Brand, muito é aqui. O tamanho 2048x1052. Vamos criar também. Como é que é o nome? Banner YouTube. Deve ter algum exemplo aqui pra facilitar meu trabalho. Tipo. Um brainstorm, né, senão? É banner para YouTube. Banner para YouTobas. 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 You não. Minha cara. Eu tenho uma cara de... Olha só bonito, vai. Faz esses minimalista que eu gosto. FF0040. Namorados e gay. Sai. Joga um salve. Esqueci mínimo. O vizinho fica da hora. Só tem que mudar a fonte do chat. Então, Sora. Sora. Esse é bom do canal. Cara, eu gostei daquela fonte, mas aí ela vai me quebrar. Eu gostei daquela fonte.
Mas aí quebra o padrão, papai. Aí quebra o padrão. Aí quebra o padrão. Não é que nada não, vou deixar, vai. Já gostei desse banner. Agora ficou muito simples. Vamos recorrer ao Leste. Leste. Lá ele. Lá ele. Quando você mini por na menina beijo. Se colocar uns elementos. Tananana, né? Vamos fazer elementos 3 dedos. Elementos 3 dedos. Mas aí. Lá. Lá ele. Quando ele me porta pra não ver a joelha. Esse cabritão aqui. Lá ele. Cara, não é muito artificial. Vou ter que logar na minha conta ainda. Ah. Lá ele, quando ele me importa, beijo ele. Lá ele, lá ele. Eu beijo ele, lá ele. Astronautas. Caso do Elon Musk no futuro. Elon Musk aqui. Abre. Lá ele. Poxa, não sai fora então. Lá ele. O que? Não. Tem que desprender e jogar assim mais, ficaria mais pra baixo aqui. Pra baixo aqui. E vai. Um pouco capacidade dessa copa branca. Tá vendo? Lá ele. Eu não tenho identidade visual assim. Pronto, entendeu? Essa imagem aqui eu gostei. Vou montar ainda. Eu tinha uma, só que eu perdi no outro computador. Começando tudo de novo. Deixa eu atualizar o thumbnail. Ó, atualizou. Achei que tá muito pequena. A informação. Personalização. Altera. Eu vou desligar a tela aqui.
Responder a mulher, né? Responder a mulher. Lá ele. Então depois complica a situação. De volta. Ver como é que ficou, se já lançou. Lure me beija por tabela, beijo aí. É, ficou da horinha. O problema é que minha cor de fundo tá vermelha aqui, tá contrastando. Vai ajustando, vai ajustando. Vou botar o meu nome vermelho com a minha, com essa cor aqui que eu gosto. Vou colocar um efeito nele. Efeito assim, não. Aí ficou da hora. Ó, aí ficou da hora. Baixar de novo, baixar. PNG? Não, não, PNG. Ah, vamos ver, PNG. Esqueci agora. Baixa aí, irmão. Não é pra um site, não. Vamos deixar em JPG. Tem que aumentar só essa letra aqui. Lá ele. Alterar. Demora um tempinho, né, pro YouTube reconhecer as paradas. É, ficou da hora. Lá, informações básicas. Pois eu não deveria estar mostrando isso aqui. Mas acontece. Se vazar alguma coisa, aí vazou. Se vazou isso, morreu em terra. Tem outro canal, isso aqui. Deixei de lado. Tá, fazemos alguma coisa aqui? E a thumb desse vídeo, que não, eu vou padronizar a thumb, tá? Só tem que ter uma padronização para as thumbs. Beijo, por tabela, beijo, ele, lá ele. Teria que aumentar esse texto. Realmente achei que teria que aumentar. Não lembrava qual era, qual é o padronização assim pra thumbnail do YouTube. Mas não tá bom.
Algumas salsas. Duas vezes em 14 dias. Um pouco sobre você. Eu te vejo isso novo. Eita, como é isso? Não morre, parceiro. Você vai ficar todo agora com escoliose. Toca não. Vou botar um ao vivo aqui. Será que atualizou a imagem? Já acho que não. E sim, quer dizer, deixa eu ver o botão. Apoio meu crescimento no marco de design. Nossa. É. Tá bom. Primeiro mexer na ferramenta aqui ainda. Vou encerrar aqui, já tem quanto tempo. Vamos ver quanto tempo tem já? Ou não? 20 minutos. Vinte não, meia hora, é. Coisinha de meia hora. É isso aí. Tá fazendo live aqui, acho que é a cada dois, três dias, sei lá. Então todo dia. Toda vez que eu for estudar assim, não for algo sigiloso. Eu posso abrir aqui e dar uma mexidinha. Só pra, na zoeira mesmo. Interagir também. Nossa. É isso, eu vou encerrar por aqui. Falou! Não, eu não queria encerrar, mas nem planejei nada. Então, é, só meia horazinha. Eu gosto também desse sistema assim de ouvir. Eu cheguei a ter vários e vários canais. Quer dizer, três, quatro, né? Vários. Mas eu gosto de interagir assim, dar uma resenhadazinha. Sabe, em breve a gente não cresce, esse canal aí. Tem mais gente assim pra gente conversar sobre assuntos assim. Interesse mútuo. Eu vou encerrar aqui, tá batendo.